para vocês sobre um recurso que pode ser utilizado para expandir os acordes, né, no violão e na guitarra. Esse recurso, ele consiste em você fazer pestanas ou mesmo meia pestanas com os dedos 2, 3 e 4 da mão esquerda. Porque normalmente a gente está habituado a fazer pestanas somente com o dedo 1, né, que é esse tipo, esses acordes todos, né, desde o mais simples até, né, enfim. Geralmente a gente só faz pestana com o dedo 1, porém você pode fazer pestana com os outros dedos também. E esse recurso, ele é muito utilizado por alguns músicos como Tony Horta, né? O Tony Horta é amplamente reconhecido pelos acordes dele, né? Pela maneira como ele conduz a harmonia e pela maneira como ele abre os acordes no violão. E ele usa muito esse recurso de fazer pestanas com os dedos 2, 3 e 4. Inclusive, eu escrevi um artigo sobre isso, analisando a maneira como o Toninho faz isso, né, em alguns acordes. Eu vou deixar o link aqui para vocês, para quem tiver interesse depois. Mas vamos lá, vamos para a prática agora. Então, por exemplo, pensando no dedo 2, a gente tem esse exemplo de acorde aqui, ó. Si7 com a quarta aumentada, né, sustenido 11. Olha que interessante. Se ao invés de manter esses dois dedos aqui, eu fizer uma pestana com o dedo 2, eu ganho esse dedo 4 aqui, ó, para colocar outra nota. Então eu posso colocar a nona, posso colocar a nona bemol, posso colocar nona aumentada, né? Então eu tinha isso com a pestana, ficou isso, e aí eu ganho um dedo aqui para acrescentar uma nota aguda. O mesmo vale para o acorde menor. Então, por exemplo, se eu tenho um Si menor 7 com décima primeira, eu posso fazer a pestana aqui e acrescentar a nona, por exemplo. Olha que bonito, muito bonito. É um pouco chato de fazer assim no começo, mas com o treino acaba pegando o jeito e tal, né? Como tudo. Outro acorde interessante, por exemplo, a gente tem o diminuto com sétima maior, né? Seria isso daqui, ó. Né? Ré diminuto com sétima maior. Se a gente faz uma pestana aqui, ó, a gente pode pegar, em vez de fazer isso, faz isso, né, pestana com o dedo 2, e pega o dó sustenido que está aqui e coloca ele lá em cima também. Olha que interessante. Ó, né, que pode ser um Mi 7 dominante, bemol 9 e 13. Olha que interessante, né? Então, que ajuda a expandir os acordes, né? Agora, pensando no dedo 3, por exemplo, a gente tem esse acorde sus, né? Sus é 13, né? Se a gente faz uma pestana, uma meia pestana aqui com o dedo 3, ó, tira o dedo 3 e 4, coloca só o dedo 3, sobram dois dedos, ó, para acrescentar notas. Posso acrescentar a quinta justa do acorde, a terça maior lá em cima, ó. Outro exemplo com meia pestana com o dedo 3, pensando, por exemplo, no Mi 7, essa forma que eu acho que a maioria conhece, né? A gente tem essa forma aqui do Mi 7 com nona maior, né? Mi 7, 9. Se eu faço uma pestana aqui com o dedo 3, esse dedo 4 fica livre para acrescentar a décima terceira, ó. Então eu tenho isso, fica. Ou mesmo a décima terceira bemol, né? E por fim, alguns exemplos com o dedo 4, dentro desse acorde dominante aqui, que é o Mi 7 sustenido 9, né? Nona aumentada. Eu posso fazer uma pequena pestana aqui com o dedo 4. E tem o bemol 13 também, que fica sustenido 9, bemol 13. Que eu acredito que essas pestanas essas meia pestana com o dedo 4 sejam um pouco mais fáceis de armar, como nesse acorde, por exemplo. Que mais? Se a gente tem, por exemplo, essa forma aqui também, que é bem conhecida, né? A gente poderia fazer uma meia pestana aqui com o dedo 4 e pegar a sexta também, né? Então você tem um Mi sétima maior com a sexta, né?
Deixa eu ver, mais um exemplo também com a pestana com o dedo 4, meia pestana com o dedo 4, por exemplo, pegando aqui, né, Dó sétimo maior, esse, perdão, é Dó sétimo maior com a sexta também, ó. Se eu posso fazer uma pestana com o dedo 4 aqui, ó, e pegar a nona também. E além nesse caso desse acorde, além dessa meia pestana aqui, eu ainda posso fazer outra aqui, ó. Então, e aí fica com a quarta aumentada também, ó. Então eu tenho isso. Faço a meia pestana com o dedo 4, pego a nona. Faço mais uma meia pestana com o dedo 2 e pego a quarta aumentada, ó. Um acorde bem cheio, né? Bom, então é isso, pessoal. Eu vou sempre estar lançando algumas dicas aqui. Se você curtiu, compartilha, curta a página ou se inscreva no canal. E é isso. Fique ligado nas novidades. Um abraço.